Olá, meus amigos. Olha nós aqui novamente. Hoje eu gostaria de relembrar aqui, contando para vocês, claro, uma história, um fato que me ocorreu, que para mim hoje é engraçado, mas é uma lição que aprendi naquele tempo, quando aconteceu, e me serve para esse tempo agora. Né? Que é sobre a gente falar mal dos outros. Tem hora que a gente não se dá bem com isso, não. Olha a minha história. Eu, desde menino, sempre acompanhei o meu pai para o seu trabalho. Ele tinha uma mercearia aqui em Franca, numa avenida que, quando essa mercearia foi aberta, se chamava Estado do Rio. Hoje se chama Ademar Pereira de Barros, né, lá no Jardim São Luís, aqui em Franca. E do lado dessa mercearia do meu pai, tinha uma fábrica de calçados. O tempo foi passando, essa fábrica era até antiga ali, fui crescendo e fiquei com vontade, né, embora gostasse de ajudar o meu pai, mas eu, como todo jovem, queria ter o meu trabalho, né, o meu salário. Acho que ajudaria bem melhor a minha família, como ao longo dos anos aconteceu isso. E como a gente tinha um conhecimento com algumas pessoas lá do escritório, eu me lembro que eu pedi para uma pessoa, né, lá dos recursos humanos, uma vaga, era até conhecida do meu pai, mas ela não me favoreceu, né? Talvez, e estava precisando na época, mas talvez ela disse, não, ele já trabalha com o pai dele, vamos deixar ele lá, e passou a vaga para uma outra pessoa. E aquilo lá me deixou um pouco triste, mas tudo bem, a vida seguiu. Meu pai tinha vários clientes, e entre eles, né, um senhor que já é falecido, saudoso, seu Antônio, xará inclusive do meu pai. O seu Antônio me arrumou um emprego lá no Calçados HB, só que era um pouco mais longe da minha casa. Bom, o HB naquela época, Calçados HB, muitas pessoas conhecem, é uma empresa que hoje já não fabrica, né? Infelizmente veio praticamente a uma falência, mas é uma empresa muito boa, muito respeitada enquanto esteve aí no mercado. Trabalhei ali de 1985 a 1990. E ali na época tinha o quadro de funcionários era de 2.100 pessoas trabalhando mais ou menos naquela época. E eu tinha lá meus companheiros de trabalho e foi aí que começa a minha história. Tinha um amigo meu, não vou falar o nome dele aqui, ele era revisor, e um dia a gente estava conversando sobre a facilidade, sobre distância, sobre o trabalho, como o trajeto ajudava ou não. E a gente era menino, né? E eu falei para ele, puxa, era para eu estar trabalhando mais perto da minha casa. Lá tem uma fábrica, citei o nome da fábrica para ele. Falei, mas uma senhora lá, também não vou falar o nome dela aqui, ela não quis me arrumar o emprego. E eu comecei a falar alguns palavrões, ofendendo aquela mulher. Inclusive, falei ela até de... Perdoem aqui, mas para vocês entenderem o final da história, né? Eu falei, puxa vida, aquela vaca daquela mulher, ela não me arrumou o emprego. Depois que eu falei muito, aí ele, esse companheiro meu de trabalho, que era o revisor, ele disse para mim, Ignaldo, então a mulher era assim, o nome dela era assim, posso te falar uma coisa? Você sabia que essa vaca é a minha esposa? Meu Deus, eu fui tentar arrumar aquela situação e quanto mais eu tentava arrumar, aquilo ficava pior. Até que ele falou para mim, Ignaldo, bateu no meu ombro, não tenta remendar que já tá ficando pior. Olha, custei a normalizar ali o meu ambiente de trabalho com aquele rapaz. Imagine, no final daquele dia, saí com a minha bicicleta do trabalho e realmente ele tinha uma motinha CG, né, daquelas bem antiguinhas, 50, 75 cilindradas, não sei falar para vocês, mas era uma motinha bem pequena,
E quem tá na garupa dele? A mulher, né? Realmente, para me deixar aí confirmado. Então, é muito engraçado, não é? Mas a gente vai falando mal das pessoas, sem dar o direito de defesa a elas. E um dia a gente pode entrar numa fria dessas, semelhante à que eu entrei. Olha, um recado, um conselho, você que é filho de Deus, você que crê que tem um céu te esperando, uma fé que você professa, vamos respeitar os nossos irmãos, o nosso próximo, mesmo que alguma coisa a gente acha que ele não fez de forma correta, vamos orar a Deus, vamos perdoar. Se no momento não está dando para conviver com aquela pessoa em paz, em harmonia, dá um tempo, respira. Quando passar o tempo, pode ser que as coisas caiam no lugar e aquele que a gente tinha por inimigo, por uma pessoa que não gostava da gente ou que a gente até não gostava dela, olha ela ali, ombro a ombro conosco, numa outra situação, sendo uma verdadeira amiga da gente. E se nunca aconteceu assim, pelo menos não falamos mal, nossa consciência fica limpa e nós vamos seguindo em paz na presença de Deus. Era isso, viu, que eu queria te passar neste vídeo, por esta mensagem. Não fale mal dos outros, não fale de ninguém pelas costas. Isso um dia pode dar muito errado, causar feridas para aquela pessoa e ainda ser uma coisa de vergonha para a tua vida. Pode ser que aquilo nem era verdade, principalmente quando a gente pega uma história de alguém e vai repassando. Ah, o fulano falou daquela pessoa. Vai compartilhando essas coisas. Cuidado com que a gente compartilha. Cuidado com o que a gente fala. E Deus vai muito nos abençoar por isso, tá bom? Deus abençoe a todos e guardem essa história aí com vocês, tá bom? A fábrica tinha 2.100 pessoas. Tanta gente para eu falar mal daquela mulher. Eu falando mal da mulher para o seu esposo. Olha, o guarda-pó dele era vinho. O meu rosto ficou mais vinho do que o guarda-pó dele, nem foi vermelho, viu? Virei um pimentão e até hoje isso me é uma grande lição. Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus.